As cores do jardim da minha casa. Olá, amigos e amigas, aqui é Janete. Sejam bem-vindos e bem-vindas mais uma vez aqui no canal Janete Orquídeas, Cactos e Suculentas. Esse é o tema do vídeo de hoje. As cores do meu jardim de suculentas aqui da minha casa. As cores e as dores. Por que as cores? Porque estão lindas, coloridas. É um vídeo bem curto, porque já está um pouco escuro. Eu quero mostrar para vocês assim mesmo hoje as cores, como estão as cores. Por exemplo, aqui, olha, essa daqui é uma suculenta, ela é a híbrida da Lovely Rose e ela está num colorido diferente, né? Bem bonito, apesar de ser um tom verde, mas ele está bem colorido, diferente. Olha aqui. Nesse outro vaso aqui, tenho ela aqui também, que está formando uma cascata aqui, já começando a pender aqui na lateral do vaso. Então, as cores estão lindas e eu quero mostrar ainda hoje as cores, mas também algumas coisas um pouco negativas, né? Que a realidade do meu jardim ultimamente, que pegou fungo, eu tratei, mas tem aquelas que sofreram e eu quero mostrar para vocês. Conforme prometido nos últimos dois vídeos que está aí no canal, eu mostrei o que se deu, o que que eu usei para poder tratar, está em fase de tratamento e por isso as dores, né, do meu jardim. Sim, acontece, né, gente? Aí olha só o colorido em primeira mão, o que que nós vamos ver aqui? Olha as cores. Então as cores são sempre lindas, né, gente? A suculenta deixa a gente muito encantado por causa dessas cores. Dessas formas, olha a mudinha da Equador, como é perfeita. Olha a Red Tips, esse sedum gilva que é bem vermelhinho. Olha aqui a Laguna Sanches, Subcecily Morning Beauty. E aqui, pendente, as cores desse colar de rubi. Que por sinal, olha aqui nesse outro vaso para vocês verem como está lindo. Apesar de mais verde, está muito lindo porque fez uma cascata aqui, olha. Uma cascata assim como esse Senecio Jacobsenii. Vamos continuar vendo as cores. Olha, essa perfeição de Deus aqui está muito bonita. O celular não passa. O filme do celular não passa exatamente igual eu estou vendo a olho nu. O colorido é muito lindo. Olha aqui essa Kalanchoe aqui, que é a aurícula, né? Bem bonita, bem robusta e bem colorida. A Jade. Olha aqui como está linda a Línguas. A Línguas é uma suculenta perfeita. Tem verrugas, né? Tem essas proeminências aí, que são chamadas de verrugas, né? Na verdade, são carúnculas. E comumente chamado de verrugas, né? De forma comum. Aqui tem essa, que é uma das que foi atingida, né? Pelo fungo. Aí eu coloquei a tempo, eu nem retirei daqui. Mas aí eu coloquei a tempo. Se você quer saber o que eu usei para tratar o fungoídeo, os dois últimos vídeos aí do canal, eu falei alguma coisa sobre eles. Sobre eles, os fungos e sobre o que eu usei para tratar e tá funcionando, viu, gente? Aqui, por exemplo, olha, ainda estou retirando aos poucos, olha, o que foi atingido aqui. Imagine uma planta comum, mas faz uma falta, né? Que é a suculenta. É uma Kalanchoe que tinha aqui bem grandona, foi atingida. Olha aqui, primeiro eu vou mostrar para vocês o colorido dessas aqui. Essas manchinhas brancas é o produto que eu usei para poder tirar o fungo, né? O oídio que estava atacando as minhas suculentas. Olha como está linda essa lindeza aqui, essa beleza, perfeição de Deus dessa Euphorbia. Olha aí, ó. Olha a altura que ela tá, gente. Está bem bonito. O tronco aí tá lenhoso. E aqui, olha, tá perfeita. Então, olha só o Kalanchoe que estava ali nesse centro, que pegou o fungoídeo, como está aqui, olha. Retirei, né? Tinha um pouco de cochonilha e tinha o oídio. Então, são as coisas que vêm, né? E a gente sabe que acontece mesmo. Em especial se dá uma distraída, não podemos distrair das nossas suculentas. Aquele olhar sensível, e eu quero muito agradecer todos, todos, todos vocês que comentaram nos dois últimos vídeos sobre a importância, né,
de tratar, porque vocês já tinham experiência e vocês deixaram aí no vídeo falando que tinha que agir rápido. Eu, que não tenho costume de usar inseticida, fungicida nas minhas plantas, eu me vi na obrigação de fazer, né? Então eu fiz isso e agradeço de coração a todos vocês que deram dicas. E aí eu fui aqui e procurei um fungicida e tá dando certo, graças a Deus. E eu espero que continue dando certo. Olha aí. Então as cores das suculentas estão bem acentuadas. Olha esse vaso. Olha só a chocolate Ruffles. Gente, não está transmitindo a cor de acordo com o que eu vejo no meu olho nu. Ela está muito roxa. O brilho do celular ocasiona um clareamento assim, ó, na frente quando a gente foca na imagem. Mas ela está muito roxa. Aqui eu tenho uma híbrida que fica gigante, que também estava fungada, e eu já fiz o tratamento. Aí, aqui do lado tem a malva brasileira, que está uma perfeição de Deus, olha. Então, está muito linda essas suculentas, muito lindas mesmo. Então, elas estão em fase de recuperação, porque algumas tinham sido atacadas, né, por fungos, e eu acabei tratando de todas, né, de quase todas. Apliquei para evitar problemas. Olha o verde desse senécio aqui, barbertônicos, isso. E olha o colorido dessa Euphorbia tirucalli. Está perfeita. Por sinal, em um dos shorts aí do canal, eu falei que esse senécio floriu. E eu vou até mostrar para vocês aqui onde está a floração. Já está secando, mas eu acredito que o restante dele vai florir e eu já vou mostrar para vocês porque que eu tenho certeza. Olha aqui. Essa é a floração do Barbertônicos. Olha aqui, ó. Já está diferenciando porque vai vir floração. Então, eu não tinha visto ainda a floração desse senécio. E agora ele está lindo. Olha o sinal aí, gente. Olha. Olha como dá. É uma planta muito ornamental. Que você pode usar sem medo de errar. Vamos ver mais cores das suculentas? Olha só. Continua aqui com essas lindezas pontiagudas. Aqui tem uma perfeição dessa suculentinha. Que eu tô amando cultivá-la agora no inverno. Aqui tem a Barnes, né? Baines. E aqui, olha só como está aqui a Runione, a Laguna Sanches. E essa daqui é perfeita, essa planta. De todas, a mais colorida é ela. Essa daqui é um pouco roxa. Enfim, muito lindas suculentas nessa época do ano. Agora eu vou mostrar duas que estão enormes e muito vermelhas aqui no jardim. Duas suculentas lindas, gigantes e vermelhas. Uma delas é essa daqui, a Evening Dress. Evening Dress fica gigante, soltou haste floral recentemente. Vou mostrar para vocês a haste floral dela, que está super cheia de bebês, mesmo agora no inverno. Eu vou mostrar a haste floral agora. Está aqui nesta bacia, bem colorida. E a haste floral da Evening Dress é essa daqui. Olha quantos bebês. Uma, duas, três, quatro. Só estou contando do lado de cá, cinco. E pro lado de cá ainda tem mais, gente. Olha, essa haste floral está recheada de bebês da Evening Dress. E voltando aqui na Evening Dress, veja o colorido dessa suculenta. Olha, gente. Olha o vermelho, o roxo, né? Eu não sei nem definir que cor é essa. Eu sei que é um vermelho vinho bem escuro. E existe aqui dentro, por causa da pruína, nuances de cores que vai de uma tonalidade mais leve até uma tonalidade super escura da mesma cor, que é a cor vinho. Então, é muito bonita mesmo. É perfeita essa suculenta e que, por sinal, está aqui, ó, nesse arranjo lindo. Onde tem uma suculenta gigante de cá, bem colorida também. E aqui também. Lá tem a Luciae e ali tem também. Então,
Nesse lado aqui, elas pegam sol o tempo todo, mas a maioria da cor, nessa ocasião, agora, nesse tempo, as cores do meu jardim estão agora mais destacadas, mais acentuadas por causa do frio. É sabido por todos que o frio dá um colorido diferenciado, né, no nosso jardim de suculentas. E aqui está essa que é bem vermelha, e eu vou mostrar mais uma que é gigante e está bem vermelha. Mas antes vou mostrar algumas suculentas que sofreram com aquele fungo, mas estão aqui tratadinhas e em recuperação. Olha só, arracurrou. Olha aqui como sofreu. Eu nem tirei mais, nem tirei as folhas atacadas. Mas eu noto que já parou de sofrer, de sentir. Olha aí, ó. Então, olha aqui como que tá. Esse branco nas folhas não é por causa da doença, é por causa do tratamento, viu? E conforme eu disse, se vocês quiserem saber melhor como eu fiz para tratar as suculentas, vocês poderão ver o último vídeo que está aqui atrás desse, né, que eu coloquei aí na semana passada. Agora vamos ver como está o colorido dessa outra suculenta aqui, que é bem vermelha, bem bonita, e forma um arranjo parecido com aquele. Porém, essa daqui está muito maior, essa suculenta aqui. Não vou colocar a mão porque eu acabei de pegar numa plantinha ali que tá meio doente. Então, esse cuidado é necessário. Esse aqui, vocês já poderão ver o vermelho mais destacado dessa suculenta. Notem como está perfeito o vermelho dessa suculenta. Ela está enorme, gente, quase tomando conta dos 40 centímetros de boca, né, desse vaso, de diâmetro, né? Então, esse vaso aqui, ele tem, deixa eu ver, 20, mais de 40, acho que é 50 centímetros. E essa suculenta aqui, ela está perfeita. Eu vou ver se tem o nome dela aqui dentro do vaso, porque no momento eu esqueci. Mas é uma suculenta perfeita. Fica gigante, dá verrugas, olha aí as proeminências. Essas proeminências são carúnculas, mas que de forma popular é conhecido como verrugas. E fica perfeito, né? Numa suculenta fica perfeito, ela toda cheia de proeminências, assim como está nessa daqui. Vou ver se eu lembro o nome, mas se eu não lembrar, vocês me perdoem e podem colocar aí no comentário, por favor. Não me lembrei. Parece até a Magic, o nome parece Magic Red, mas não vou arriscar. Gente, foquem nessa suculenta. Então, olha aí como eu faço meus arranjos. Vocês podem notar que são assim, ó, do mesmo jeito que é de um lado, eu tento fazer parecido do outro lado, para dar essa harmonia, essa simetria que eu sempre gostei desde o início, apesar de não fazer sempre, mas eu sempre gostei. Então é isso, mesmo que eu não faça sempre por falta de suculentas ou de, né, de opções de plantas, mas eu sempre gostei. Então vai ficar essa frase: eu não faço sempre, mas sempre gostei. E sempre que eu tiver oportunidade, eu vou estar fazendo dessa forma meus arranjos, bem harmoniosos, bem coloridos, sempre optando por suculentas que fiquem no sol no tempo, para que eu tenha um cultivo mais tranquilo possível. E dessa vez eu estou falando do resultado, que são as cores, né? As cores lindas que elas adquirem, tanto pela forma de cultivar, como também pela maneira, né? Pelo tempo que está hoje, né? Está nessa região aqui, bem diferenciado por causa de ser inverno. Sol durante o dia, manhã com frio e noite mais fria ainda. As suculentas agradecem e seu colorido fica extraordinário. E as Perle von Numberg estão aqui, olha, perfeita. E também algumas mudas da Mauna brasileira. Mas as Perle estão um destaque, gente, ó, um deslumbre de suculenta bem colorida. Acho que eu vou pôr a capa aqui. Talvez essa, olha que linda. Perfeita, né? E olha ali esse vermelho perfeito dessa suculenta, né? Que é a Vivien, que é uma híbrida da Calanchoe sexangulares,
que é essa daqui, que é vermelha também, com a Kalanchoe Vivien, que, opa, melhor dizendo, com a Luciae, que deu origem à hibridação dessa daqui, que é a Vivien. Olha aí as sex angulares, como está bem colorida. Olha essa daqui, Kalanchoe. Essa é a Kalanchoe tisciflora. A pruína se destaca nessa suculenta, está muito bonita. Mudas e mudas de planta. Essa daqui está recuperando, estava bem desidratadinha. E a suculenta, que é essa aqui, que é a sex angulares, está perfeita aqui no meu jardim, olha só. Então, elas estão assim, lindas e coloridas no meu jardim de suculentas. Então, eu mostrei nesse vídeo para vocês as cores das suculentas do meu jardim. Espero que tenham gostado. Curtam o vídeo, compartilhem aí com seus amigos. Se você não é inscrito, por favor, é de graça. Se inscreva no meu canal. Venha fazer parte do nosso grupo de pessoas que cultiva e ama suculentas. Sejam bem-vindos e bem-vindas aqui no canal. Fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo aqui do canal Janete Orquídeas, Cactos e Suculentas. Tchau!